Ninguém sabe ao certo a história da criação da maratona. A lenda contada é que ela surgiu depois que um soldado grego de nome Fidípides correu a distância de 40 quilômetros entre as cidades de Maratona até Atenas para levar a mensagem de que os gregos haviam vencido os persas em 490 a.C. Fidípides correu, passou a mensagem da vitória e logo em seguida morreu, virando herói. Em 1896, a maratona passou então a fazer parte dos Jogos Olímpicos e viria em 1908 a ter sua distância ajustada para os atuais 42.195 metros. Desde então, homens e mulheres se lançam ao desconhecido em busca de suas vitórias pessoais, repetindo o feito de Fidípides. Sejam muito bem-vindos à muralha Up and Down Marathon e à minha busca por Fidípides. Corredores, tudo bem? A muralha Up and Down Marathon 2019, sentido down. Se vocês estão vendo esse sol, não se enganem. Está muito frio e vai começar agora a cobertura mais espetacular de maratona que você já viu aqui no canal. Está começando mais um programa quilometragem hoje. A muralha, bora! Vamos nessa, já já, vambora! Eu juro que em 2017 não tava tão frio assim. Pra me culpar não, né? Não. Acho que não tava mesmo não, porque eu vi o teu vídeo e realmente não estava. Mas você vai curtir pra caramba, né? Já o sol sai. Cara, eu já tô curtindo. Primeiro vídeo que eu vi foi do Vanute, depois eu vi o teu. Eu resolvi e falei... Eu vou fazer uma maratona, vou me desafiar. Essa foi a maratona. Estou aqui. Passam 2 anos, hein? Eu vou vir 3. Boa! Vamos lá, valeu. Boa prova nós. Obrigado. Tamo junto. Vamos nessa, ó. Tirar que tá muito frio, muito frio. 6 da manhã, ó. Todo mundo aí, ó. Fala. Tranquilo até agora? Até agora sim, né? Primeiro quilômetro. Chegando, né? No primeiro, bro. Muito frio. Vamos ver lá pra cima, né? Vambora. Valeu. Vocês não tem noção, olha só, tudo isso aqui, serração. Com 2 km de prova, já vem a primeira subidinha, 2 km. Ali, ó, vai dar aquela aquecida boa. A muralha, meus amigos, é uma grande festa, uma grande família. Quem assistiu o vídeo do ano passado, vai lembrar que naquele martírio da subida, tinha um maluco lá que mostrou até uma aliança que ia pedir a esposa. Agora esposa, né? Esposa. Em casamento na chegada. Casada. E aí, um ano depois? Começando, né? Deu tudo certo ano passado. E esse ano. Ela aceitou mesmo? Aceitou. Comprometida. A gente casou em janeiro. Vem fazer o back-to-back. Pra comemorar casado. Um ano de casado. Com certeza, beijando aliança e tudo. Parabéns! Obrigado. Bom, mas vamos chegar, né? Tem que chegar. Tem que chegar. Pode tocar o sino agora. Não, não pode chegar de ônibus não, tem que chegar correndo. Tocar o sino. Tocando o sino. Boa, parabéns. Valeu. Muita felicidade pra vocês. Valeu, obrigado. Tá vendo? Gostou da ideia?
Alô, corredor, alô, corredora. Faça como ele. Pede em casamento na chegada. Todas as fotos serão de vocês, com certeza. Vamos nessa. Marcão e suas pegadinhas. A prova esse ano desce. Mas antes de descer, tem três subidas. A primeira que a gente passou por ali agora. A segunda aqui, ó, no KM4, subidinha pequena. Ó, você consegue ver lá no final a turma subindo? Pois é. Logo depois da subidinha ali, nós vamos chegar em Visconde de Mauá. E aí, depois de Visconde, é a subida mais sinistra da prova. Que é aí quase 4 km de uma parede. Pra depois descer 12. Vamos nessa? Vamos, para de falar aqui. Vai subir. É aqui que eu vou. É atrás dele que eu vou. Ó. Essa máquina de correr. Vem. Oi, oi. 15 dias atrás, eu estava no 100 km do frio. Frio é isso aqui. Frio é isso aqui, tá? Realmente é frio mesmo. Ai, meu Deus do céu. Ó, todo mundo de luva. Olha bem como tá. Ó. Ó, olha o chave. Ó. Quantas pessoas vieram de Pernambuco correr a prova? Excursão, Lula Excursões. 32. Vieram conhecer o frio de verdade. Invasão pernambucana na muralha. Valeu, Marcão. Valeu, Silvio. Olá. Vamos nessa. O pessoal gerou uma expectativa muito grande. Há 15 dias atrás, a gente fez um vídeo sem cair do frio, que ficou lindo. Ai, ai. É o vídeo mais lindo do canal até hoje. E o pessoal tá esperando agora, botou lá em cima a expectativa. E agora? Difícil fazer um vídeo tão bom como aquele. Quantas visualizações? Quase 7 mil já. Ah, é. Vamos pra 10 mil, gente. 10 mil, 10 mil. Convida a turma pra correr a Maratona das Praias, em março. Povo lindo, Maratona das Praias, 15 de março de 2020, imperdível. Quantas praias passa lá? 10 praias, 10 lindas praias pernambucana. E o 100 km do frio, promete o ano que vem. 100 km do frio, 2 de agosto, tamo junto. Seja ultra. Seja ultra. Fazendo solo ou dupla, seja ultra. Vamos nessa, velho. Vamos nessa, meu amor. Vambora. Meus amigos e minhas amigas, finalmente, bem-vindos a Visconde de Mauá. Nós não largamos de Visconde, né? A prova é falado que larga de Visconde e chega em Penedo e vice-versa. Mas na verdade, a largada em Campo Alegre, que é um pouco ali para trás, cerca aí de 7 km, 8 km daqui de Visconde. Então, Visconde já é um distrito de Resende. Imagina Campo Alegre, né? O sol tá ali atrás, ó. Mas não se enganem, tá um frio de rachar. Mas aqui é muito bonito. O ano que vem, quem vier aqui para subir, dê preferência para ficar aqui em Visconde, que é o ponto de chegada. Tudo aqui, ó, é casinha para alugar, pousada. Vale a pena. É um frio, mas é bonito. Visconde de Mauá. E aqui também é a cidade base da outra prova organizada pela mesma turma da muralha. Tutã, a Transmantiqueira Ultra Trail das Agulhas Negras. Por que Agulhas Negras? Porque aqui faz parte, aqui na verdade é a sede do Parque Estadual da Pedra Selada, que é logo ali atrás, mas tudo isso compreende um grande conglomerado, que é o Parque Nacional do Itatiaia, que ali em cima tem aí o Pico das Agulhas Negras, que é onde larga os 75 e os 100 km dessa prova que eu falei agora. Prova que o ano que vem tem novidade, com a distância de 21 km. Quando eu corri o ano passado, eu corri os 42 e fui dolorido. Então a galera pediu,
Marcão atendeu. E tem 21K pro ano que vem. Vale a pena. Se inscreva. Agora, meus amigos, o planejamento era chegar aqui com o pace em torno de 6. Ou seja, próximo aí a 48 minutos de prova. Pra subir agora os 4km de escalada. Tranquilo. Porque lá em cima, primeiro ponto de corte, com 2 horas e 10. Então, boa gordura. Vamos nessa. Vamos nessa? Vamos nessa. Vamos junto. Todo mundo tá junto, ó. Vamos junto. Vamos junto. Até agora. Bora subir. Vamos lá. Até agora. Vai começar de verdade agora. Vou chegar aqui na placa, ó. Quem vai reto, ó. Tá vendo? Maringá, Maromba. Só ir reto ali, né? Vamos subir aqui. É muito engraçado que Maringá, logo ali na frente, tem um riacho que divide Maringá de Minas, Maringá do Rio. Nós estamos aqui na região sul do estado do Rio de Janeiro e é divisa com Minas. Então a Tutã, por exemplo, você passa o tempo todo entre Minas e Rio. E o mais engraçado é que seguindo a rodovia Dutra, lá em Penedo, um pouco à frente já é São Paulo. Não é muito doido essa região aqui? Tem os três estados juntos. E tem gente do Brasil inteiro na muralha. Tem gente de todos os estados esse ano. Vieram em peso. Mas quem vem com mais pesado aqui é a região São Paulo, Rio e Minas, que é mais próximo. Vamos subir? Bora! Ó, começou, hein? 3km de subida. Qual a sua desculpa mesmo? De estar aí no sofá? Qual a sua desculpa? Tá quentinho aí? É. Vamos aqui, né? E aí? Vambora, Sofia! Vamos lá! Sai do seu sofá, vem pra rua! Isso é a nossa vida de alegria! Tudo bem até agora, gente? Melhor. Um belo passeio, né? Com certeza! Vamos lá, parabéns, gente! Obrigado! Nos vemos lá embaixo, tá? Com Deus! Boa prova pra nós! Boa. Qual a sua desculpa? Ó. Bora. Esses 3,5 km aí de subida, minha estratégia é tentar manter próximo ao pace de 8,30, que não é fácil. Isso aqui é uma escalada, não é uma subida. Então, vamos alternando entre trota, anda, porque dói. Não é fácil não. Estratégia, ó. Maratona é cabeça. Nós estamos indo no KM10 da prova. Então tem muita coisa, hein? Muita gente está na prova. 650 atletas. 850 na fila de espera. Essa é a muralha. Amigo. E aí? Você tá, minha querida? Parabéns, não. Tudo bem até agora? Vamos. Acompanhando lá direto lá. Back to back? Back to back. Ó, número branco, ó. Back to back. Back to back. Eu tô com o número vermelho. Ou seja, já vim em terceira vez. Mais um back to back, ó. A mulherada veio forte, como sempre. Vai valer. Com fé em Deus. Tocar o sino. Vou tocar o sino. E o número amarelo. Amarelo que se vai. É a primeira vez, ó. Sabe por que é amarelo? Primeira vez, ó. Mais mulher, ó. Que eu vim em busca da minha. Essa aqui não é minha, não. Ó. Era pra mim ter conquistado 2017, mas no dia de viajar, fui internada em coma. Meningite bacteriana. E tá aqui hoje. Recuperei só pra gente buscar a minha medalha. Seja bem-vinda. Essa aqui é da Paula, ela correu. E eu vim buscar a minha hoje. Vitoriosa. Recuperei. Isso aí, vamos lá. Nunca é tarde. Eu vou conseguir. Nunca é tarde, é isso aí. A gente vai conhecendo várias histórias ao longo da prova. Tá vendo? E você aí? Que Silvão, com preguiça. 125 quilos, ó. Uhul. 125 quilos tinha 2 anos atrás. Puta maratonista e maratona. E hoje, quantos quilos? Abaixo de 100. 77. Tá mais leve que eu. Vamos nessa que o sol saiu, meus amigos. Vambora. No meio da subida, muita monstruosidade. Encontramos no 100km do frio. Nós conhecemos na Maratona das Praias,
um dos donos de Recife. Eita, pô. Doutor Corrida. Aê! Tá vindo de pouco volume de prova, né? É, rapaz, eu tô precisando melhorar o volume. Correu pouco, né? Corri 100 km do Sol, 100 km. Não, antes do 100 km foi quanto? Xingó? Foi Xingó, 50. E aí, vai Desafio das Serras, 45. Aí vai. Tá correndo pouco, menino, né? Nosso parceiro de coberturas, Doutor Corrida. Quer acompanhar as provas do Brasil aí, que o cara tem moral de correr prova doída e prova grande? Acompanha no Instagram, no YouTube. E o cara é médico, meu amigo. Pensando o quê? Então. E veio aqui correr na minha terra hoje, quem manda aqui sou eu. Eu tive lá, ele mandava isso aí, lá. Isso aí, agora ele veio aqui. E é isso aí, a gente tem que. Já que é médico, a gente sabe sarar as feridas. Vamos embora. Teve um tatutã aqui, né? É, teve um tatutã. Correu 100, né? 75. 75? E ontem. Tava muito indisposto. É. Tava um pouco cansado, né? E esse ano que vem? Vem back to back? Ano que vem, vem com certeza. Tocar o sino. Espetáculo. E esse sino agora já está nos meus sonhos. Isso que você não viu nada ainda, hein? Pois é. Tem que sentir ele lá na chegada. Vamos nessa, vamos subir então? Vamos embora. Para de falar? Vambora. Vamos lá. Tudo. Alô, mulherada, esposa de corredor. Sua quilometragem? Nesse momento, ó. Ui. Presta atenção, hein? Como é que é a história aí? Tá na reserva? Eu sou oficial do Exército. Tô na reserva. Mas tá muito novo, não? 53 anos. Parece não, ué. Muito obrigado. Vamos lá. O pacto que eu fiz com a minha esposa. Eu lavo, passo, cozinho, levo criança na escola, faço tudo. Um detalhe. Terça, quinta, domingo, minha corridinha. E tá feito. Toca justa, né? Excelente. Tá bom pra caramba. Não pode perder a oportunidade. Viram só? Uma troca justa, né? Parceria. E vamos subir. Vamos que lá. É logo ali já, ó. Vamos. Tá vendo a antena? É. Vamos bater a mão nela. Então vamos lá. Montanha, para frente, para o alto. Montanha! KM12 do relógio, isso significa que, ó, ponto mais alto da prova, Mirante da Paz, olha só que espetáculo, ó, nós subimos 3.200, tá vendo? Aqui é a famosa foto na placa, que tá dando fila na foto da placa, ó, olha aqui, por que que é fila na foto da placa? Ó, todo mundo... Chegou aqui, ó. Galera do trem, ó. Aqui, ó. Festival de aqui. Selfie, não, maluco, aí, ó. Aí. Ó, subiu. Todo mundo no quilometragem, ó. Aê! Meus amigos, agora é descer, tá? Vamos descer! Bora! Bora, dá-lhe joelho! Não tem medalha, não? Não tem medalha aqui, não? E aqui, ó, um show. Show de espetáculo de paisagem. Sobe aqui, Lobão. Lanute, número vermelho mais uma vez. Mais uma vez. Ah, o Silvio Boia! E aí, vamos descer agora? Vamos descer agora, hein? Vambora então. Nós duas, vamos lá? Vambora. Vamos parar de fazer enrolação agora, vambora. Vambora. Vamos parar de enrolar, meus amigos, porque agora é descer. Desce 12 e vai doer. Mas vamos no trotezinho aqui, ó. Só tem um problema. Trote fofoca pra não doer. Tá. Vambora. Eu não tô. KM12, 300, ó. Isotônico, água, banana. Tem comida. Toma uma aguinha, ó. Fica à vontade. Esse aqui é um dos postos top da prova. De graça. A prova dá, ó. E tem um banheirinho ali também, ó. Meus amigos e minhas amigas, passamos no KM12, que era o ponto de corte da prova. Tinha que bater com 2 horas e 10 no máximo. Passamos aí com 1 hora e pouquinho, né? 1 hora e 28. Ih, passamos com folga. 1 hora e 28. E agora é só descida. As monstruosidades estão comigo aqui. Tô perto de 100 maratona aqui. Tamo junto. Boa noite. Ó, agora é o seguinte. Morra abaixo. Não pode soltar. A descida é bem sinuosa. Tem vários cotovelos. Tangenciar aqui é difícil porque é muito puxado. Então geralmente fazer abrindo a curva é a melhor opção. Em 2017, quem assistiu o meu vídeo viu que eu tava com o tornozelo lesionado. Esse ano não. Esse ano, graças a Deus, tudo certo. E eu vim, inclusive, com a meia da Rican, que é uma meia com proteção no tornozelo, pra dar ali mais um alívio, né? Não chega a ser uma tornozeleira de futebol, não me prende o movimento do tornozelo, mas é um reforcinho. Nunca é demais, né? Dá uma olhada aí na imagem. Essa é a meia
que eu tô usando. Vamos nessa? Bora descer. Gostando muito de ver a presença cada vez maior disso aqui, ó. Mulheres na prova. Muito bom. Número amarelo e significa a primeira vez na prova. Chegando na muralha, boas-vindas. Começando descendo para ver o que te espera pro ano que vem, back to back, certo? Exatamente. Vai ter que voltar, né? Vou voltar, se Deus quiser. Até agora, o que você já gostou da prova? Pô, é incrível a amabilidade de todo mundo, a organização, o pessoal também que corre, os atletas, todo mundo se ajuda, o clima de amizade, de companheirismo. A Aure é diferente, né? É incrível. Você correu a Maratona do Rio, que é uma prova grande, eu tive lá. Isso aqui não se compara. Super estrutura, super, tudo muito bem cuidado e tudo, mas não tem o que é melhor, que é esse calor humano que a gente tem aqui. E a gente precisa de calor humano aqui, né? Convide a mulherada pra poder correr a prova com você ano que vem. Vem pra muralha, que é uma prova que tem que fazer pelo menos uma vez. Uma não, duas? É, duas vezes. Duas. A gente tá fazendo hoje meia prova. É isso aí. Boa prova. Bora, obrigada. Sucesso, hein? Quilometragem média. Ó, tá vendo? Abertura. Vambora. Altas dicas. Vem, mulherada. Vem correr com a gente. Não é impossível. Prova linda. Aproveitar que estamos descendo, aproveitar inclusive o gancho para falar um pouquinho da prova. Se você está chegando agora no programa de quilometragem, muito bem-vindo, muito bem-vinda. Se não conhece a Muralha Up and Down Marathon, é uma prova que está na quarta edição. É uma prova feita de corredor para corredor. É uma prova que tem aí esse ano 650 inscritos e 850 na fila de espera. Qual a prova que você conhece no Brasil que tem mais gente esperando para entrar do que inscrito? Alguma coisa tem, né? É a minha terceira participação na prova. Prova essa que já está na quarta edição. E a prova tem várias peculiaridades. Ela tem números diferentes, cores diferentes, de acordo com a sua participação na prova. Detalhe, o número é seu. Se você vier um ano, vier no ano seguinte, o número é o mesmo. Então, por exemplo, o meu número é 722. Se eu vier o ano que vem, é 722 de novo. Interessante também é o seguinte: a prova acontece só em asfalto. É uma trilha asfaltada. Isso aqui é uma estrada estadual. É a primeira estrada parque do estado do Rio de Janeiro, entre as cidades de Penedo e Visconde de Mauá. A prova, ela segue muitos preceitos da Conrads, que é uma das mais famosas ultramaratonas do mundo. É a rainha, mãe das ultramaratonas na África do Sul. E tem aqui um pouquinho dela para a gente poder degustar, já que muita gente não consegue ir até a África do Sul, né? A prova também tem os mesmos critérios de lá. Quem corre, por isso que eu falei, dos dois anos, é o back to back. E tem que ser seguido. Um ano você desce, um ano você sobe e vice-versa. As provas sempre acontecem na estrada compreendendo as duas cidades. Um ano largando de Penedo e chegando em Visconde de Mauá, e outro ano invertido. Então, por exemplo, nós estamos hospedados em Penedo, porque é a cidade base da prova, é onde vamos chegar. Nós subimos de ônibus às 4 da manhã para largar às 6, lá em Campo Alegre, um pouquinho à frente de Visconde de Mauá. O ano que vem, inverte. Desce de ônibus para largar lá de baixo para subir. Quem faz o back-to-back toca o sino da chegada, o sino dos campeões, e só toca uma vez. Eu, por exemplo, terceira participação, não toco mais o sino, não tem choro. É, vai vendo aí. Quem vem fazer o back-to-back recebe uma terceira medalha, que é a medalha do back-to-back. As minhas medalhas no final eu vou mostrar para vocês, que eu vou hoje em busca da minha quarta medalha, no caso da terceira prova, que esse ano eu estou em busca da medalha de Efidípides, que é o precursor da maratona. Então nada mais justo do que homenageá-lo. Se não fosse ele, não estaríamos aqui. Beleza? Vamos descer a serra. Estamos correndo sobre as nuvens. Nós largamos na altitude mais ou menos aí de 1000 metros,
lá em Visconde de Mauá. Muito frio esse ano, tô até de luva. Batemos ali o ponto mais alto da prova, 1300, e vamos descer agora 500 metros de cara, 12K de descida insana. E vamos chegar lá em Penedo, mais ou menos aí 800, 700 metros de altitude. Então é alto e frio. Visconde de Mauá e Penedo vivem justamente do turismo do frio. Penedo, inclusive, é uma cidade muito famosa pelo chocolate. É uma colônia finlandesa e vive muito da truta. É, iguaria local. Vamos lá? Vamos descer então? Bem-vindos à Muralha Open Down Marathon, a sua próxima maratona. Vamos nessa? Bora! Tranquilo até agora? Tranquilo. Primeira, tô preservando pra... Já vai gravando que você te espera ano que vem, é. Que é subir. Será que tem coragem? Tem que ter. Tem que ter, né? E o sino vale a pena, é pra isso você vem, pô. Verdade. Boa prova. Obrigado, Silvio. Valeu. Aproveitar a descida também pra falar um pouquinho do que rolou ontem. A exemplo de 2017, agradecer Marcão, Filipão, organização da prova, pelo convite mais uma vez. Participei de um bate-papo, uma roda de conversa. Meus amigos criadores de conteúdo, ontem falando para os corredores que vinham pela primeira vez, indo para o back-to-back. Olha as imagens aí. Eu, meu amigo Eric do Correria TV, meu amigo Adriano do canal Doutor Corrida, e o Vanucci, velho de guerra, meu parceiro de longa data do canal Corrida Rústica. Mais uma vez, muito obrigado. Sempre que precisar, estou aqui atendendo o chamado da muralha. Maneiro demais, né? Ah, fazer também, antes que eu esqueça, e agradecer o pessoal do Hotel Rio Penedo. Quando você vier correr aqui a prova, uma boa opção para você poder ficar hospedado. Um hotel que cedeu café da manhã para nós. Bora! Aí sim, hein? Bora! Aê, café. Uhul. Bora, vamos lá! Aí sim, hein? Boa! Lá. Café às 3 da manhã. Não é todo hotel que tem aqui e ajuda muito para a prova. Então, galera, ó, precisar, vai lá. Hotel Rio Penedo. Valeu, pessoal, pela parceria, pelo acolhimento. Obrigadão. Até a próxima, né? Como não parar aqui para mostrar para vocês esse visual? Vamos descendo, vamos descendo, vamos descendo aí. A gente tá descendo esse ano, não vá pensando que descer é mais fácil que subir, que não é. Descer dói muito mais. Se você soltar o freio de mão, descer dói lombar, tornozelo e joelho. Então a dica é, passinho curto, tenta jogar o corpo um pouco para trás e tenta jogar o peso no quadríceps. Por quê? Porque lá na frente, quando acabar a descida, dá falta metade da prova. Então a possibilidade de você chegar lá embaixo, soltar o freio de mão aqui e faltar a perna é muito grande. Não pode esquecer, dá falta metade da prova. E aí tem o segundo ponto de corte, que é no KM30, com 4 horas e 16 de prova. Passou acima disso, tá fora. Vamos nessa? Joga o corpo pra trás e vamos que vamos. No passinho tranquilo. Até agora meu planejamento, seguindo a risca, segundo os estudos que a gente fez, a meta aí é tentar fazer o tempo estimado de 4 horas e 40. Eu quero subir 5 e vou atrás dele. Torce aí. Vambora. A gente vai descendo. Vai encontrando os corredores e corredor Ras. Como é que é a história aí? Assistiram o vídeo? A gente estava nervosa com essa prova, que era a primeira vez. Então a gente pegou o vídeo dele no YouTube.
assistiu várias vezes. Teve paciência, assistiu o vídeo longo? Assisti tudinho, tudo. E ajudou? Ajudou muito, tranquilizou. Falei alguma mentira até agora? Não, tudo verdade. Ah, tá vendo? Tudo certo. A pergunta que não quer calar. Ah. Vamos voltar o ano que vem? Pro UP? Não sei! Como assim? Não sei. A muralha são 2 anos, não é um ano só não. Vamos ver. Vamos ver o vídeo. Vamos ver se o vídeo. Vamos ver não. Já desce e se inscreve. Que aí não tem como não voltar. Boa prova. Obrigada. Eu também. Uhul! Vamos que vamos. A muralha. Vambora. Muralha. A muralha, ela faz o percurso mostrando quanto falta de prova. Meus amigos e minhas amigas, já foi metade. Agora, só falta 20. Até agora, mantendo dentro do planejamento da minha descida, era manter no pace entre 6 e 6,30. E lá embaixo, os últimos 18K, tentar fazer no pace de 6,20. Vamos ver. Até agora, tudo sob controle. Passa um filme na minha cabeça, lembrando como foi torturante descer com o tornozelo doendo em 2017. E esse ano que eu falei com meus amigos todos correndo aqui, isso aí é muito fruto da parceria com a Nutri Kerlin Valente, meu mestre, Dr. Caio Senise, minha coach mental, psicóloga, corredora espetacular, Vanessa Protásio, e o meu treinador, o famoso Vini Magalhães. E claro, a parceria de sempre, minha esposa, queridíssima senhora quilometragem, sem ela no apoio ali no backstage, não estaria aqui, tava me esperando lá. Meus amigos, minhas amigas, o apoio de vocês é sempre fundamental, ajuda muito. Então agora, vamos embora. Cheguei aqui com 1.500 quilômetros rodados ao longo do ano, nunca cheguei para uma maratona tão bem preparado e forte, tanto psicologicamente quanto fisicamente, como hoje. A minha 10ª maratona, eu precisei fazer aí 10 maratonas para poder aprender como é que é um bom treinamento, uma boa preparação, e por isso eu me candidato a tentar melhorar o meu tempo. Muito por causa disso. Beleza? Torçam aí. Será que sai o sub 5? Melhor tempo da minha vida de maratona? Vamos lá. Bora. KM24, ó. Banana. Água. Isotônico. Maçã. Posto regado. Todo mundo comendo? Acabou a descida. Agora vambora, hein? Agora é a hora da verdade. Acabou a descer. Vambora, ó. 24 km, falta pouco, bora. KM25 da prova, falta cada vez menos agora. E chegamos na parte, começa a ficar um pouco mais plana. Acabou a descida, olha só o portal do parque. E que visual feio, né? Saca só a imagem do drone. Vai, drone! Meus amigos e minhas amigas, KM29, vocês acham que tem bobo nessa prova? A estratégia da galera, ó. Todo mundo tá andando. Nesse ponto aqui, a perna já tá pesando 1 tonelada. Estamos chegando no segundo e último ponto de corte. E todo mundo aqui, respirando. Já deu uma tecidinha, porque agora a prova é assim, ó. Tobogã, sobe e desce. Então, não tem bobo aqui. Ó. Falta quanto? Só 12, pô. É, aqui que é o corte? É, já foi. Já era. O corte foi mole pra vocês. Vambora. Ponto de corte. Aqui teria que chegar com 4 horas e 16 o limite. Meus amigos,
3h14, uma hora de folga. Ó, vamos passar aqui no chip. 722, anota aí, por favor. Já tá anotado, Silvio. Tô dentro. Ó. Vamos parar pra comer? E vamos seguir. É, vamos lá. Beleza. Falta só 12. Só 12 agora. Chegamos. Tá vendo? Obrigado. KM32 da prova. Um refresco. Uma descidinha aqui, ó. Mas não se empolga, não. Que no 33 ali na frente tem uma subidinha. Casca. A prova a todo momento te mostra a que veio. Toda hora tem dó, desce, um sobe. Plano aqui não tem. Não tem. Aproveitar, olha só. Falta 10. Viu aí? Faltam 10. Mandar um abraço ao nosso amigo Vladimir. Vlad, estamos aqui por você, tá? Não deu pra você vir no seu back-to-back, mas você veio com a gente. Beleza? Aquele abraço, meu amigo. Vamos nessa. Muito bem-vindos a Penedo, oficialmente, que é o pórtico de entrada da cidade. KM 30 e quase 5. Ó, prova que oferece coca, meus amigos. Tem que parar, ó. Posto regado. Estamos aqui com... Ó. Deixa eu botar aqui. 3 horas e 50 de prova. KM 34, faz conta aí quanto falta. É, vai dar, hein? Vambora? Ó, falta 7. É isso aí. Vamos lá, quilometragem. Já chegamos. É isso aí. Deixa eu dar uma voltinha ali agora. É só cuidar. Só administrar. Só administrar. É isso aí. Primeira vez? Primeira vez. Número amarelo. Amarelo. Vai voltar ano que vem, né? Deus quiser. É isso quiser, que eu gosto de ouvir. Vamos lá. Arregaçar. Isso aí. KM 37 da prova. Abandonamos a rodovia RJ167. Isso significa que estamos no, praticamente quase dentro de Penedo. É só circular a cidade para chegar. Vai voltar ano que vem? Estamos aí ano que vem fazer o back to back. Evento essencial no currículo aí de atletas. Falo nem de alto nível, mas que buscam provas diferenciadas, saindo um pouco da mesmice aí. E assim, evento só cresce, só tem a agregar aí na carreira da galera aí que gosta de correr pra caramba mesmo, e é isso. Tem que ficar ligado pra não ficar de fora pro ano que vem. Justamente, outubro tá aí, hein, galera. Firma na inscrição, hein. Vamos chegar. É isso aí, vamos chegar pra concluir isso aí e deixar a emoção lavar a alma. Vai chorar, pode anotar. Com certeza. Pode anotar que vai chorar. Vai chorar. Meu filho, com certeza tá... vai chorar. Anota aí. Tem como não chorar, né? Meus amigos, minhas amigas, estamos aí no limite para chegar nas 4h40. Torçam para dar. Graças a Deus, o sub-5, que é a meta principal, vai dar. Mas, se me permitem contar uma história rapidinho aqui. Eu tenho muito a agradecer essa prova. Em 2016, o canal não tinha nem 1000 inscritos. Chegou um e-mail pra mim, chamado "Venha correr a muralha". Aí eu olhei assim, falei, propaganda, spam, não dei muita ideia. Aí eu peguei, fui ler com calma depois. Era um convite da organização pra poder correr 2017, que era a segunda edição. Falei, cara, vambora. A muralha foi a primeira prova que deu moral, prova grande, pro nosso canal. Então, devo muito à organização. Marcão, Filipão, toda a equipe. Muito obrigado. Em 2017, 30 dias antes da prova, eu tive uma lesão grave. Tornozelo, grau 2, quase cirúrgica. E aí eu tive que dar meu jeito
pra me recuperar e chegar aqui. Eu falei, cara, eu preciso correr essa prova. Nem que eu largue e abandone, mas eu tenho que estar lá. O cara me deu uma moral, pô. Então eu vim, fiz a prova com muita vontade, muita dor e cheguei. Ano passado, vim pro back to back, mais preparado, sem lesão, foi lindo. Mas igual a esse ano, meus amigos, não tem comparação. Fazia aí o meu melhor tempo de maratona da vida, nessa prova, que é uma prova dura, muito dura. É muito treinamento, muita disciplina, muita vontade e muito querer ser melhor que eu e aceitar tudo que todo mundo que me acompanha oferece. Vanessa, Caroline, Dr. Caio, Vini, Luciana, minha esposa e vocês. Então, muito obrigado. Sem vocês todos, não seria possível isso aqui. É nossa. Vamos chegar então? É 4h40? Anota aí. Torce pra dar. E quem será que vai levar o porta-medalhas? Vamos lá. Tá chegando, hein? Falta aí um pouco mais de 3K. E tem uma subidinha. Metros finais. Vamos nessa. Parabéns pra nós. Vai. Que a gente encontrou com ele na prova, que falou, ah, fui eu que casei. É ela? É ela, ela que foi a razão das minhas duas corridas, a maior desculpa, né? A boa da minha vida. Que desculpa boa, hein? Com certeza, foi uma motivação de não poder ficar pra trás de jeito nenhum. E ela vai correr semana, ano que vem? Tô insistindo. Tem que correr agora, né? Passada ele pegou de surpresa. Surpresa boa, né? É uma boa. Valeu a pena. Valeu a pena. Parabéns e muita felicidade pra vocês. Obrigado. Primeira dama que ficou acompanhando, eu sou Marco Campos. 100 quilômetros. Dessa vez você correu. O combinado é: você acompanha lá e corre aqui, né? Aqui eu só falei, eu só posso correr pro Marisol Organismo. Tô brincando. Mas assim, aqui eu tive que ralar, viu? Foi difícil. Ah, difícil nada, tá acostumada. E esse número vermelho aí? É muita moral, né? Esse número vermelho é um seleto que vai dar rumo ao número preto. Daqui a 6 corridas, 7 corridas. Os preparativos agora pra gente fazer a premiação. No palco daqui a pouquinho, às 12h30. Gostei de ver muita mulher na prova hoje, correndo forte. Parabéns a vocês, que são muito guerreiras. Guerreiras. E a gente tem que puxar mais incentivar mulheres, mais mulheres, né? Mais mulheres, que a prova é muito gostosa, então vale a pena vir a mulherada correr tranquila, sem estresse nenhum. Que os homens fazem aqui, a gente também faz. Parabéns. Me mostra as medalhas aí. Três medalhas por quê? Ó, 2018, a estreia. 19, treinei sub-4. E o meu back-to-back, ó. E ano que vem, Marcão, tô aí em busca de Fedipe. Diz aí, um abraço, parabéns pelo teu trabalho. Deus te abençoe. Fábio Campos também, um abraço. Fique com Deus vocês aí, parabéns pelo evento. Isso aqui não existe, é a melhor maratona do Rio e em breve vai ser do Brasil. Porque igual isso aqui, eu nunca corri. Um abraço. Monstro! Tem pescoço pra medalha ainda? Tem. É muita medalha. Tem.
o pescoço. Ele tá fazendo musculação no pescoço agora, pra poder sustentar. Rapaz, não, ó, tá envergando. 2016, 17, 18, 19. Tá todo mundo aqui. E aí? Prova sensacional, ainda saiu um sub-4 ainda. É muita monstruosidade. Saiu um sub-4, saiu um 3,20 do Theo, ainda saiu um pódio da Dani ainda. Sem novidade da Dani, né? Sem novidade. Verdade. Parabéns. Obrigado. Vem cá, fazendo escola, me mostra um segredo aí. Tá aí, ó. Explica o que é esse negócio aí. É a cola do Silvio. É a cola do Silvio. Eu postei nos stories, foi lá e copiou. Onde sobe, onde desce. Postou no Instagram, eu copiei subidas e descidas e coloquei minha colinha de tempo de suplementação que eu ia tomar. Deu certo? Muito, muito certo, muito. Vai fazer sempre agora? Direto, ano que vem tô tocando sino, junto contigo. Parabéns! Quero ver o back-to-back, hein? Parabéns pra você, amanhã. Pra nós. Ano que vem o back-to-back. Na prova, você me mostrou uma medalha que não era sua, né? Essa medalha aqui, ó. E cadê a sua medalha? Você veio aqui só pra acompanhar, né? É. Vinagrete. Vinagrete também? Mas ela vem ano que vem, ó. Ah, não tenha dúvidas. Você veio por causa de quem? Tava cheia de medinho, não sei o quê. Sempre bate, né, meu amigo? Medinho de quê? Corre muito? É isso aí, corre, gente. Mas é uma maratona muito especial, você sabe disso. Então, em sua parte aqui, edição, ó. Forte pra caramba. Aqui em Pinedo. Daqui a queria parabenizar o Marcos, Medici. Assim. Mesmo. Cara, super, super organizado. 5 horas e 41 minutos de prova. Cara, uma maravilha. Eu falo, parabéns, eu me emociono. A todos, né? Os atletas. E toda a essência da corrida, aí, toda a essência de uma maratona. Galera chegando, se reúne aqui. Seus limites. Quem não fez, é? Eu aconselho que faça. Pelo menos uma. Não vai fazer uma, porque vai fazer um back to back. Tem que ter duas. Tá lascado, mas super agradecida. E assim, anestesiada até agora por tudo. Aqui do Roberto. Inexplicável a prova aqui, né? Inexplicável. 2019. Parabéns. Parabéns pra nós. Pra nós. Pra nós. Agora. Sem novidades, né? É, né? Sem novidades, né? Sem novidades. Sensacional. Troféu de novo? Falou o quinto lugar. Pra tomar uma cerveja de novo? Ah! E troféuzão, eu. É, né? Vou até embora, né? Depois dessa aí. Depois dessa, né? É, né? Parabéns, tá? É muita brutalidade da mulherada. Vem o sniper. Maratona de número 104. Coisa linda. Arregaçando tempo. Mandou muito bem. E aí? 4:30. 4:30. Já deu uma coça no Rocinho, que eu sei. Pegou ele no final. E a próxima agora? A próxima, lá em Recife, a Maurício da Sala. E eu espero que você apareça lá, campeão. Ué, quem sabe eu não chego lá? Mas se eu for 3 vezes a Recife, eu ganho o passaporte pernambucano? Eu tenho um pressentimento, assim, meu coração tá dizendo que vai você, Luciana, lá pra Recife. E essa bandeira aí? É sangue azul? Acorda! Parabéns, vem! Quer saber o seguinte? 3 medalhas no peito significa o quê? Back to back! Nós gravamos ano passado, você falou que veio correr a prova porque viu o vídeo. Foi, e a senhora veio correr pra provar que eu vi o vídeo de novo! E vou fazer a de 100K do frio por causa de você! De novo! Parabéns! Pra você também! Pra nós! Pra nós! Marcão, que prova linda mais uma vez. Eu vim pela terceira vez e todo mundo só elogio. Show, show. Obrigado a presença. Você e toda a organização da prova estão de parabéns. Não é porque eu tô na sua frente, né? Porque a gente se conhece. Mas eu vi essa prova crescer desde 2017 e é mais do que um sucesso. Muito parabéns e continue a muralha pendar o Marathon, que tenha de ser a melhor maratona do Brasil. Estamos trabalhando para isso e ajuda de todos os atletas. O Volca Muralha é um coletivo.
todo mundo que tá aqui de alguma forma contribuiu, participando, correndo, vibrando com a gente, isso que é importante. Tá? Inscrições abrem em outubro, que dia? Se não me engano, 7 de outubro, numa segunda-feira, às 18h42, 18 segundos. E pra galera que gosta de correr montanha? Tutã em abril, 21 de abril, 11 de abril, Tutã, Parque Nacional de Itatiaia. Que esse ano tem novidade, tem 21 também, 21, né? Vamos ter 21, 21, 42. Se iniciar na montanha, entra no 21. 21, 42, 75, o famoso 100. Mas vai ser molezinho 21? Não, né? Não. Duro pra caramba, a altimetria já tá no site, pode conferir lá, ok? Parabéns, Marcão. Obrigado pela presença, siga o Silvio, vamos lá. Vem mais gente, ó. Agora é aquele momento que todo mundo fica na grade, esperando o último chegar. O ano passado, o último chegou faltando um segundo. E esse ano, ó, falta um minuto e meio. Corrida que você vê essa turma torcendo pro cara chegar. É um esporte individual. Será que é individual? É não. Falta um minuto. Vamos entrar pra contagem regressiva, hein? 10 segundos. A partir de agora, não tem mais medalha. É a regra do jogo, infelizmente. É o momento mais doloroso. O atleta acabou de chegar. Ficou sem, infelizmente. Meus amigos e minhas amigas, fim de papo. A mais nova conquista. As conquistas anteriores. A muralha é o prendão mérito. Que prova. Talvez seja a melhor maratona da minha vida. Consegui baixar o tempo em relação ao tempo de 2017 em uma hora. 4h39, uns quebrados. Quem será que acertou o meu tempo? Olha aí. Parabéns, vai ser enviado para você em breve o porta-medalhas que você ganhou. Chutou meu tempo, será que acertou o tempo cravado? É. Meus amigos, minhas amigas, fim de papo. Gostou do vídeo? Deixe seu like, compartilha com os amigos. Compartilha com um amigo ou amiga que quer fazer uma maratona diferenciada. A muralha Open Down Marathon tem que fazer os 2 anos, ó, back to back. Ano que vem, sobe. Subir, como eu disse no vídeo, é muito mais tranquilo, dói muito menos do que descer. Mas tem que treinar. Prova um visual fantástico, um ambiente super legal. Ha, tem que vir fazer, em breve as inscrições vão abrir. Acesse o site da Muralha, beleza? Siga nos programas nas redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram, tudo é programa quilometragem, sempre com ó. Cá. Dá aquela moral pra gente, se inscreve no nosso canal pra que a gente possa continuar fazendo vídeos, mostrar cobertura de provas como essa, fantástica. Mais provas vem por aí, em breve, hein? Ao se inscrever no nosso canal, marca o sininho de notificação, que assim que os vídeos saírem, você é notificado, assiste sempre em primeira mão, certo? Meus amigos e minhas amigas, muito, mas muito obrigado pela torcida, pelo apoio durante a prova, pelas mensagens, pelo carinho. Tá feita então minha 10ª maratona, a melhor maratona por tempo e corrível da minha vida. Saio daqui com a certeza do dever cumprido, missão cumprida. Agora, partiu pro Rio descansar. Até o próximo vídeo. Valeu.